que nós fizemos naquele dia foi um erro terrível, Graciela. Foi Deus que a pôs no nosso caminho. A Diana não é a nossa filha. Escusas continuar a fingir. Eu quero saber tudo e agora. Nós encontramos na beira de um rio. Estava sozinha. Não estava lá ninguém, por isso levámos-te para casa. Os meus pais? Quem é que são os meus pais? Estou pronta, Inês. Podemos ir? Mãe, não vais acreditar. O João mandou um bilhete para o Rio de Janeiro para ir com ele, já para depois da manhã. Eu bebê dessa luz que apaga. Inês, aceitas casar comigo? O que é que tu achas? Claro! Eu descobri a minha família verdadeira. Já sei quem são. Olá, Diana. Eu sou responsável pela morte da minha prima. O tipo que eu contratei para fazer o assalto é o irmão da Inês. O que tu me mandaste acabou, Ricardo. Eu preciso do dinheiro agora ou eu não sei o que faço. Tô. Foi o Tiago que acabou com a Alice e a tua Inês sempre soube de tudo. Quem fala? Muito bem. Foi simples, não foi? Diz a verdade, Inês. Diz que foi o teu irmão que confessou que matou a Alice. Fiquei surpreendida com o teu convite. Posso eu fazer ao ver-te acenar a ferida universal? Claro, marido e mulher. A Marta apareceu. Marta? Sim, Tiago. A Marta está viva. O João odeia mentiras, por mais insignificantes que possam parecer. E se tu não lhe disseres que és minha irmã, eu digo. João, eu tenho um segredo terrível. Eu sou a irmã da Inês. A irmã que desapareceu e que toda a gente pensa que está morta. Porquê é que não me disseste logo? Porquê é que esperaste para virmos para a lua de mel para me dizeres uma coisa destas? Eu nunca fiz nada para te prejudicar. Vivi anos a sentir-me culpada pelo que aconteceu no rio. E tu agora apareces e só me infernizas a vida. Roubaste-me o João, roubaste-me a minha mãe. A mãe também é minha. Sabes qual é o teu problema? Tu sempre foste uma invejosa. Mesmo quando éramos miúdas, querias tudo o que eu tinha, até porcaria das bonecas. O que achaste que ia fazer, Inês? Eu bebê dessa luz que apaga a noite em mim. Estás linda. O que eu quero que tu saibas é que tu nunca vais ser feliz. Porque eu vou estar sempre no teu caminho, Inês. Quem dita as regras do jogo sou eu. E comigo, tu estás destinada a perder sempre. Estou para aqui. Mas não acabo sozinha. Não, não! Pensei que tivesses morrido. Como é que tu foste capaz de nos fazer tanto mal? Quem é esta senhora? Não te faças de parva, Diana. O médico diagnosticou-lhe amnésia. O quê? A Marta não se recorda de nada do seu passado. Eu amo a Inês e o Tiago acima de tudo. E a minha mãe? Amas-me? Alguma vez me amaste? A minha filha tentou matar. Ela apertou-me o pescoço. Isso é mentira! É tudo mentira! Ela não está amnésica. Ela nunca esteve amnésica. A Marta lembra-se de tudo. Tentaste acabar comigo. Mas antes desse dia chegar, eu vou conseguir ter-te na cadeia por muitos e muitos anos. Eu, quando pensei nesta ideia de fingir a minha morte, fiz umas pesquisas. Descobri que posso ser drogada ao ponto de ficar com os sinais vitais reduzidos ao mínimo durante umas horas. Eu só preciso que me arranje a droga. Mas pode vir a ficar sem oxigênio dentro do caixão. Eu também não conto ficar mais do que uma ou duas horas dentro do caixão. Depois tratam de arranjar alguém para nos enterrar. Eu trato do suborno do coveiro. Parece que o plano pode resultar. Não parece. Vai mesmo resultar. Depois despacho o Inês, o João e o fim deles. E cada um vai à sua vida para bem longe daqui.
Não me culpa. Não posso. Eu não amo, traz-me goia. Está bem. Não posso nem me lembrar nada. Está bem.